dia a todos. A gente vai começar mais um encontro desta série chamada Segundas Intenções, que acontece alternadamente aqui na Biblioteca do Parque Vila Lobos e na Biblioteca de São Paulo, que fica no Parque da Juventude, né, onde era o Carandiru. São encontros mensais, um em cada biblioteca, fazendo então dois encontros por mês. Sempre com escritores que vêm aqui para falar um pouquinho de sua trajetória, falar de suas obras, de seus livros, com a participação de vocês. Então, eu vou fazer algumas perguntas para o nosso convidado de hoje, depois gostaria de abrir para perguntas de vocês, e, no entanto, se ao longo da conversa, enquanto eu não estiver aberto ainda para as perguntas, alguém tiver alguma questão, é só levantar a mão, que a gente leva o microfone até vocês, porque nós temos a captação de áudio e vídeo, então, pedimos que seja feita a pergunta ao microfone. Então, temos o prazer de receber hoje o escritor Bernardo Kucinski, que eu vou apresentar brevemente. Ele fará 80 anos em outubro deste ano. E, no entanto, ele é um dos mais novos, e além de ser um dos melhores, um dos mais novos escritores da literatura brasileira. Vocês vão entender por quê. Porque o Bernardo Kucinski teve uma trajetória importantíssima como jornalista em diferentes órgãos de imprensa, a gente vai conversar sobre isso, publicou livros sobre jornalismo, especialmente sobre jornalismo econômico. Você é formado em física, né? Se formou em física, mas depois se tornou conhecido como jornalista, e em 2011 estreou na literatura com um livro chamado K. Ponto, sobre o qual a gente vai falar, e que deflagrou aí uma escrita, uma obra literária que vem se desenvolvendo em outras publicações, em outros livros sobre os quais a gente vai conversar. Bom dia, bem-vindo, Bernardo Kucinski, é um prazer ter você aqui. Bom dia, Miguel, Manuel, bom dia a todos vocês. Perfeito. A minha avó sempre me chamou de Miguel, ela nunca acertou. Assim, a confusão entre Miguel e Manuel é uma das coisas mais frequentes na minha vida. Então, baixou o espírito, ela está aqui presente, porque é muito engraçado. Eu tenho um primo chamado Miguel e ela se chamava. Só que ela não chamava ele de Manuel, só me chamava de Miguel. Então, o que gerou problemas psicanalíticos, assim, que eu nunca resolvi. Começando a falar da sua trajetória pré-literária, já que você estreou com mais de 70 anos na literatura, né? Como é que você desenvolveu seu trabalho como jornalista e como você chegou à literatura? Em que medida a literatura já estava presente no seu trabalho como jornalista ao longo de décadas anteriores à estreia com o livro K? Bom, eu comecei como jornalista muito cedo, ainda antes de me formar em física. Num jornal alternativo que foi publicado na época, um jornal de oposição à ditadura, foi logo no começo da ditadura, 67, por aí. Mas eu sempre tive, acho que, vocação para o jornalismo. É um caso realmente de vocação, né? E eu vestia a camiseta do jornalismo, justamente numa época em que o jornalismo era uma profissão, não diria que nobre, mas era uma profissão mãe, era uma profissão que atraía pessoas de outras áreas. Era uma profissão muito importante nos anos 70, nos anos da Guerra do Vietnã, das guerras de libertação da África, né? Então, foi nessa época que eu entro no jornalismo, vesti a camiseta e aí fui em frente. A minha escrita já tinha um pouco de pretensão à qualidade, né? Quer dizer, era uma escrita jornalística, mas cuidadosa, eu diria, com certos atributos mais jornalísticos, mas que são atributos, realmente são, por exemplo, clareza, concisão, que são atributos que vão estar presentes também na minha escrita literária, né? Mas eu acho que já estava ali embutido na vocação jornalística, um certo prazer pela boa escrita, entende? Mas acho que foi na revista Veja, principalmente, no comecinho da Veja, que eu prestei mais atenção para a beleza das palavras, que a Veja tinha, no seu propósito inicial, valorizar a língua portuguesa, se desfazendo dos chavões. Chavões são muito usados no jornalismo, né?
Então, o chavão era coisa banida na Veja. Né? Então, ali eu aprendi a escrever bonito, fugindo dos chavões. Ali, nessa época da Veja, já havia aquele procedimento de ter uma espécie de comitê de escrita que retrabalhava os textos? Porque a gente sabe que hoje a Veja faz isso, né? Os repórteres fazem as matérias, escrevem, e depois aquilo é escrito para dar uma certa homogeneidade à revista. Né? Nessa época era assim? Não, não, não. As matérias eram autorais, cada um escrevia a sua matéria, e às vezes reescrevia 6, 7, 8 vezes. Uhum. Mas não era uma obra impessoal e coletiva. Como se tornou isso depois. Isso veio, né? Depois. Uhum. Perfeito. E você já era um leitor de literatura? Você é filho de escritor, né? Sim. Sim, sempre fui um leitor voraz, desde criança. Eu acho que aí também tem uma das fontes, talvez, depois do meu surto como escritor. Né? Uhum. Quer dizer, eu lia muito como criança. Lia, acho que 2 livros por semana, direto, desde os 10 anos, 11 anos, direto. Uhum. E você lia o quê? Ah, tudo aquilo que a gente lia na época, com aqueles, os Monteiro Lobatos, os Carl May, os livros de aventura, a coleção Terra Mariar inteirinha, né? A Ilha do Tesouro, todas essas coisas. Mas depois eu entrei num movimento juvenil de caráter mais político, e ali eu li, acho que toda aquela literatura engajada dos anos 30, os escritores engajados americanos, o Hemingway, o Richard Wright, Steinbeck, assim? Todos. Também li, teve uma época que eu li os russos, muito, entende? Então, o fato de ser filho de um escritor polonês, um escritor que escrevia em Yiddish, teve alguma importância na sua formação literária, essa literatura do leste europeu? Você falou dos russos, mas, por exemplo, a literatura polonesa, Bruno Schulz, Kafka, esses autores? Eu acho que a influência do meu pai foi mais pela presença, a figura dele, né, que é uma figura política e literária, um pouco naquela tradição europeia do intelectual europeu, né? Que influenciou o ambiente na minha casa, era assim, né? E era um período também muito de muita inquietação, que vinham aquelas notícias do Holocausto, um ambiente complicado da época, né? Mas, paradoxalmente, meu pai não passou o Yiddish para mim, eu não aprendi o Yiddish, eu fui aprender o hebraico, porque foi a época também da criação do Estado de Israel, era outras utopias, entende? Agora, ele falava muito dos escritores russos, ele gostava do Pushkin, do Tchekhov, eu tinha muito esses livros em casa. Né? Não falava muito do Dostoiévski, um pouco do Tolstói, mas muito do Pushkin e do Tchekhov, acho que porque eram contistas, principalmente. Né? Então, eu tinha esses livros à mão também. Bom, e o seu pai vai ser uma figura decisiva no seu primeiro livro, de literatura, que, sendo escrito por um jornalista de profissão, jornalista como você é um livro que tem algum elemento jornalístico, por causa da questão factual. Vou pedir que você conte tudo que é o do que trata o livro, mas o tratamento não é jornalístico, é um tratamento romanesco, é um romance, inclusive com todo o afastamento que a ficção permite, através de personagens ficcionais, um afastamento que, ao mesmo tempo, torna mais, paradoxalmente, mais intensa a narrativa. Né? Um afastamento em relação àquela matéria, porque não é uma matéria vivida, é uma matéria inventada, mesmo que ela tenha sido inspirada na realidade, e, no entanto, esse afastamento torna a narrativa mais impactante, mais intensa, justamente por causa desse enredamento literário. Né? Como é que surge o romance K, que tem como protagonista uma personagem que me parece claramente inspirada nessa figura paterna? Bom, o K, para quem não teve oportunidade de ler, está baseado no desaparecimento da minha irmã durante a ditadura militar. Então, esse é um episódio traumático que ficou lá, foi vivido de uma certa intensidade pela família na época. Depois a vida continua, né? E ele volta na minha cabeça de uma forma assim, essa forma que você descreveu, ele volta
74, 2000, quase 84, 94, quase 30 anos depois, na forma de uma compulsão, uma necessidade de escrever sobre isso, né? E foi um período que eu tinha saído do governo, eu tinha sido emprestado pela USP para trabalhar no governo Lula, eu tinha voltado para São Paulo, mas na USP logo também já veio aquela aposentadoria compulsória, e é um período que eu estava meio sem saber o que fazer da vida. Eu acho que isso também contribuiu. E aí, num certo momento, baixou um espírito dentro de mim, como baixou aí o espírito da sua avó, né, que chamava de Miguel. Exato. Baixou um espírito dentro de mim e eu comecei a escrever. Isso é um episódio. Primeiro um episódio, eu me concentrava naquele episódio, recriava aquele episódio de uma maneira literária, depois um outro episódio, depois um outro. No começo eu nem tinha ideia de que poderia ser uma narrativa, tipo uma novela, um romance, mas eram como se fossem contos, com cada um deles com começo, meio e fim. Eram reflexões colocadas em forma literária. E aí, depois de um certo momento, eu me dei conta que ela tinha lá uma narrativa toda para contar, e eu comecei a dar um pouco mais de unidade, chamar o personagem central de K. No início, o personagem não chamava K. Ele era... Ela chamava de o velho pai, o pai. Tinha lá, às vezes, de K, aí depois eu dei mais uniformidade e tal. Mas foi assim, foi uma coisa que eu... Até é difícil explicar para vocês, mas... Aconteceu abruptamente, né? E aí desencadeou um processo, aí depois eu comecei a escrever também outros contos. Foi um verdadeiro surto. Eu escrevi uns 150 contos num período de 2 anos, menos de 2 anos, né? Aí depois esgotou, parou. Foi isso. Do jeito que você fala, assim, parece que é um livro muito simples e que não tem toda uma série de elementos que se conectam, que são heterogêneos, mas que conferem uma homogeneidade. Estou me referindo ao nome K, à situação kafkiana, ao fato de que Kafka escreveu vários livros que tem como personagem um K, ponto, como você. Então, quer dizer, eu quero pensar o seguinte, que você me diga o seguinte... Enquanto você escrevia, você foi percebendo o caráter kafkiano daquela busca pelo que tinha acontecido com sua irmã. Você, ao nomear a personagem do seu pai como K. ponto, você quis estabelecer uma relação entre esta busca e a atmosfera totalitária que foi, de alguma maneira, intuída pela obra do Kafka e que você escreve após... as consequências de uma experiência que não deixa de ser totalitária? Não foi algo deliberado e acho que nem inconsciente, mas foi surgindo, inclusive há um capítulo no livro em que eu especificamente discuto uma proposta, uma certa abordagem de K, não é? É um capítulo em que eu cito um ensaio do Milan Kundera, em que ele expressa a opinião dele de que a questão central do Kafka, não era a questão dos labirintos do poder, da impenetrabilidade do poder, essa coisa toda, mas é a questão da culpa. Ele diz que a questão central de K é a culpa. O K do processo. O K do processo. Uhum. O K do Kafka mesmo, o Kafka expressa em vários trabalhos dele o problema que ele tinha com o pai, né? Uhum. E eu acho que na questão dos desaparecidos no Brasil, da ditadura militar, os sobreviventes também são um pouco movidos pela culpa, né? É a culpa, por quê? É a culpa de ter sobrevivido. Que é uma culpa vivida também pelos sobreviventes do Holocausto, né? É a simples culpa de ter sobrevivido. Enquanto o companheiro não sobreviveu, o familiar não sobreviveu, os sobreviventes do Holocausto também sentem essa culpa. É um fenômeno geral esse.
E isso está no livro, porque de alguma maneira o pai é um sobrevivente. Exato, exatamente. Da experiência. É, eu acho que é aí que se dá a ponte. Não tanto pelo aspecto kafkiano do sistema, nem nada, mas pela questão da culpa. Mas o sistema está presente, porque a busca, sim, tá o enfrentamento presente da burocracia e a opacidade dessa burocracia, sim, tá, vamos dizer, é uma espécie de calvário para tentar descobrir o destino de uma pessoa que desapareceu, né? Então existe um calvário kafkiano também, sim, associado à ideia de que o pai, tendo sido um sobrevivente do Holocausto na Polônia, estava um pouco cego para aquilo que estava acontecendo no Brasil e para o risco que a filha, no caso sua irmã, estava correndo, né? É, exatamente. Não, mas queria que você falasse, porque não é, eles estão aqui para ouvir você falar, não eu. Só dei a deixa. Eu acho que o pai, no caso, eu acho que a culpa aí é mais a culpa do escritor, que sou eu. Entende? É, na verdade, o pai aí está como uma metáfora do próprio filho, né? É, agora, o pai viveu a tragédia do desaparecimento, não tanto como culpa, eu diria, embora talvez também, mas mais como uma tragédia realmente inesperada, porque, veja, esse é um pai que já tinha sido preso na Polônia por atividades políticas, era um ativista político, foi um ativista político na Polônia, veio para o Brasil um pouco antes do Holocausto, aí eu faço a correção, na verdade, expulso da Polônia, e ele vai acabar revivendo de forma dramática, através da filha, coisas que já tinham acontecido com ele. Entende? Uhum. E que não estava no programa, era uma coisa que já não fazia parte do imaginário dele, uma coisa dessa. A filha para ele era simplesmente uma moça que ele adorava, que estudava química, que era muito ligada com cinema, com livros, que tinha estudado piano. E ele nunca projetou nela a sua própria vida política, entende? No entanto, ela se tornou uma ativista política da mesma forma como ele tinha se tornado. Eles, né, conversavam sobre isso? Eles conversavam sobre isso? Acho que Ana Rosa, não. Ele ignorava a atividade política dela. Aliás, essa é outra, digamos, outro drama da história toda, que o ativista político na época, que fazia luta clandestina, por necessidade omitia o que ele fazia dos familiares, dos amigos, para protegê-los, entende? Então, quando ela, a minha irmã, desaparece, até por 2, 3 meses, 6 meses, você ainda não, na verdade, não sabe o que aconteceu. Quem sabe fugiu, está escondida, entende? Acho que poucas pessoas sabem o que significa realmente a tragédia do desaparecimento. Ela não é a morte, ela é uma morte sem sepultura, sem luto, entende? Sem o ritual do luto. Ela é um sofrimento contínuo. Ela é uma coisa diferente, entende? Uhum. Então, esse instrumento do desaparecimento, que foi usado em grande escala na Argentina, no Chile e também no Brasil, ele é uma coisa muito, muito terrível, realmente, né? Além do efeito nas famílias, ele tem um efeito na sociedade, porque para a sociedade é como se tivesse um monstro tirando as pessoas e levando elas para um lugar que ninguém sabe. Entende? E é uma característica específica das ditaduras latino-americanas daquele período. Em outras situações também acontecia, mas de forma pontual, né? Mas aqui foi quase que a essência, principalmente no Chile e na Argentina. Uhum. E no Brasil torna-se a essência num período específico, 73, 74, 75. Uhum. E são os governos Médici, Médici, né? Geisel, mas, já. Geisel. Final do governo Médici, começo do governo Geisel. Que é quando também o Geisel quer desmobilizar a tortura, mas os aparelhos de repressão respondem, exatamente, violentamente, né? É. Que é uma coisa paradoxal, né, também, assim, o governo Geisel
que era do grupo do Castelo, né? Ele sobe ao poder querendo fazer uma distensão política e, na verdade, há um enfrentamento interno no governo, né? Assim, o governo, o presidente até tem uma linha autoritária, porém, projetando um retorno à democracia, os aparelhos de repressão fogem do controle. É aí que o Herzog morre, por exemplo, né? Manuel Fiel Filho. Não é apenas uma retaliação dos aparelhos de repressão, é também faz parte do próprio projeto de abertura política eliminar as futuras lideranças políticas. Ah, você acha que é uma coisa de terra arrasada? Sim, é uma forma. Por exemplo, toda a direção do Partido Comunista foi desaparecida na época, e eles não participavam da luta armada, eles eram contrários à luta armada contra o regime. No entanto, também foram todos sequestrados e sumiram com ele. Então, fazia parte também de uma preparação de campo para uma democracia controlada, entende? Perfeito. Deixa eu fazer uma pergunta editorial. Eu tenho aqui 3 edições do K. A primeira pela Expressão Popular, que tem essa bela capa do Ennio Skeff, né? Que é um grande crítico musical, que nos últimos anos tem trabalhado sobretudo como artista visual. Eu conheci, eu lembro de ler o Ennio Skeff como crítico da Folha de música clássica, e nos últimas décadas ele tem feito trabalhos maravilhosos, como esse aqui da capa da primeira edição do K, pela Expressão Popular. Depois o livro foi publicado pela editora Kozak Naif, é esta edição aqui, e já traz um subtítulo: Relato de uma Busca, assim como a edição mais recente, que é da Companhia das Letras, que também tem K, Relato de uma Busca. Esse subtítulo surgiu da onde? Olha, na edição alemã já foi usado esse subtítulo, porque nesse intervalo, depois que saiu o K, em primeiro lugar saiu um livro de um italiano sobre o Kafka, que também chama K. É o mesmo título. É o escritor Roberto Calasso. Exatamente. Que é um grande escritor italiano. E eu acho que, um pouco para não confundir, colocaram esse subtítulo, né? Na edição espanhola, por exemplo, o título é totalmente outro. Las Tres Muertes de K, que é o que sugeri, porque é a morte da filha, a morte do pai e a morte da língua ídis. Na edição espanhola e catalã, e também numa que saiu na Argentina agora. Então, esse K. é um título meio problemático para edições estrangeiras e tal. Entende? Então, às vezes, colocam esse... Daí, quando adotaram isso em outras línguas, também foi adotado no Brasil. Acho que sim. Agora, você deu uma ótima dica aí, então, de leitura do livro. O que, que seriam essas três mortes? Claro, você já falou da principal, aquela que deflagra a narrativa. Como é que aparece, para quem não leu o livro aqui, a morte do pai, a morte da língua índice, e qual é o papel que a língua índice tem no livro? A morte da filha, porque ela é sequestrada e assassinada. A morte do pai é uma morte, digamos, espiritual, por assim dizer. A morte da língua ídis é porque o pai estava tão obcecado pela língua ídis, nessa ocasião em que a ditadura se torna mais feroz no Brasil, ele mantinha encontros na casa dele com escritores da língua ídis. 5, 6 escritores, eram saraus literários em que discutiam a língua ídis, trocavam ideias, liam as coisas que escreviam. Então ele estava cada vez mais mergulhado no universo da língua ídis, entende? E é esse universo também que praticamente é assassinado quando assassina uma filha, porque ele tem que abandonar isso, entende? Eu acho que é um pouco por aí, entende? Isso está logo no primeiro capítulo, ou no,
depois de, uma, né, de um capítulo de apresentação, começa. Eu vou ler só os dois primeiros, os dois capítulos que tratam disso. Posso ler? Você prefere pode, ler? Pode ler, pode ler. Você não quer ler? Não. Pode. Você gosta de ler em público? Tem autor que não gosta de ler. Até onde aparece aqui, ó, até o Yiddish. Tá. Onde você quiser. Acho que é interessante porque lança já o leitor na relação entre um desaparecimento e essa fuga para a língua Yiddish, para o estudo do Yiddish, né? Bem, o capítulo se chama Sorvedouro de Pessoas. A tragédia já avançara inexorável quando, naquela manhã de domingo, K sentiu pela primeira vez a angústia que logo o tomaria por completo. Há 10 dias a filha não telefonava. Depois ele culparia a ausência dos ritos de família, ainda mais necessários em tempos difíceis. O telefonar uma vez por dia, o almoço aos domingos. A filha não assinava com a sua segunda mulher. E como não perceber o tumulto dos novos tempos, ele, escolado em política? Quem sabe teria sido diferente se, em vez dos amigos escritores do Yiddish, essa língua morta, que só poucos velhos ainda falam, prestasse mais atenção ao que acontecia no país naquele momento? Quem sabe? Que importa o Yiddish? Nada. Uma língua cadáver, isso sim, que eles planteavam nessas reuniões semanais, em vez de cuidar dos vivos. Perfeito. Obrigado. É um trecho que resume bem, né? Lança a gente já na questão da filha desaparecida, e nessa imersão na língua Yiddish, que produziu uma certa obnulação, né? Assim, uma certa cegueira para o que estava acontecendo, e lança também na culpa, né? Na culpa por ter se dedicado a algo que fez com que fosse um desvio, de alguma maneira alienante em relação à realidade. O impacto que esse livro teve quando foi lançado foi gigantesco, né? Assim, as pessoas conheciam o Bernardo Kucinski como jornalista, ele já era muito respeitado como jornalista, já tinha ganho o prêmio Jabuti com um livro sobre jornalismo econômico. Quando se leu isso, achando que era um livro... Todo mundo leu no começo achando que era um livro, um relato autobiográfico, familiar, memorialístico, e, de repente, aparece um livro aqui que tem esse viés de contar essa história traumática, esse viés todo particular através da visão do pai, que não é a visão dele, produzindo então esse distanciamento sobre o qual eu falava anteriormente. E, embora ele fale que a presença do K não está tão próxima, não é tão evidente, é claro que um capítulo que começa assim, naquela manhã ele acordou, assim, isso está presente tanto na abertura do processo quanto na abertura da metamorfose, né? São dois livros que têm uma abertura, que assim, que a personagem é surpreendida pela manhã por uma situação... Eu não tinha notado isso. É a primeira vez que ouço essa relação. Nunca ninguém manhã... falou, porque assim, essa coisa da manhã, acordar de manhã e ter uma... Parece que você está num Gregor acorda de manhã. O Gregor Samsa e o Joseph K. Né? Quer dizer, você acorda de manhã e está diante de um mundo, parece que você está habitando um outro planeta, um planeta em que você não reconhece mais os valores, as coisas. Né? E então tem uma dimensão kafkiana também nesta abertura, é impressionante isso. Gozado isso, é a coisa que mais me impressionou isso de saída. Esse livro teve um impacto tão grande, como eu disse, que, logicamente... justificou aí o interesse das principais editoras brasileiras pela publicação. Depois do livro ter sido publicado corajosamente pela Expressão Popular, que é uma editora de caráter político, que faz um belo trabalho, né, um bravo trabalho. Depois as editoras Kozak Naif e Companhia das Letras passaram a publicar este livro e outras obras do Bernardo Kucinski, como este livro de contos aqui, publicado pela Kozak Naif, junto com a edição da Kozak do K, que se chama Você Vai Voltar Para Mim e Outros Contos, um livro de narrativas. Essas narrativas você vinha escrevendo antes de escrever o K, ou você escreveu depois, ou um pouco de cada coisa? Escrevi depois, logo depois. São narrativas... algumas delas de coisas que eu peguei nas reuniões das comissões da verdade. Comissão da Verdade aqui na Assembleia Legislativa,
histórias que amigos me contavam, né? Mas são narrativas basicamente também em torno da temática da repressão, episódios diversos ligados à temática da repressão. Aliás, esse título, Você Vai Voltar Para Mim, que parece uma canção de amor, né? Você podia contar um pouquinho de onde vem esse título para quem não leu? Olha, se você não se incomoda, é um dos contos mais curtos da coletânea. Vamos, e eu vou ler. Vai, ótimo, perfeito. Veja bem o que você vai dizer. Não esqueça que depois você volta para cá. Você volta para mim, ele repetiu. E riu. Bateu a porta do camburão e riu. Filho da puta, ela disse a si mesma. Sentiu um calafrio. Era a primeira audiência do seu processo. Depois que foi marcada, não penduraram mais. Deixaram entrar comida, pomadas, roupa. Hoje está de blusa nova, saia também. Todos a querem bem. Todos a querem bem apresentada. Ia dar tudo certo, garantiram. Só precisava manter o controle, não dizer nada, apenas negar as acusações do indiciamento, ficar nisso. Estava só ela no camburão, só ela, de tantos companheiros, ainda viva, indo para uma audiência na Justiça Militar. Se não fosse aquela notícia da sua prisão, já estava morta. Ela mesma pediu. Ela mesma pediu, mais de uma vez, me matem, me matem. E o filho da puta dizia, eu vou te matar, sim, mas quando eu quiser. Agora não podem, tem processo. A audiência foi curta. Um coronel leu o indiciamento. Ela se declarou inocente de todas as acusações, menos da guarida ao estudante, por dever humanitário, não tinha nada a ver com o que ele fazia. Respondeu como o advogado havia recomendado. O juiz auditor a interrompeu. Não é o que está na confissão que a senhora assinou, tomada a termo pelo delegado. Foi então que ela perdeu o controle e gritou. Assinei sob tortura. Esse delegado filho da puta me pendurou 7 vezes. Fez-se um silêncio estranho. 7 vezes. 7 vezes. As palavras pareciam dar volta na sala do tribunal. 7 vezes, nenhuma nem duas, 7 vezes. O juiz suspendeu a sessão e convocou todos à sua sala. No recesso do gabinete, ela disse tudo. Não conseguiu parar de falar. Mostrou os hematomas nos braços e nos tornozelos, falou das palmadas, do choque nos seios e na vagina, da ameaça de estupro, da simulação de fuzilamento, dos afogamentos, dos 11 dias na solitária. Por fim, falou da advertência do torturador. Disse que para lá não voltava. Preferia morrer. Se a levassem de volta, se mata. Se atira pela primeira janela. Se não tiver janela, se mata batendo a cabeça na parede. Se não tiver parede, corta os pulsos. Se não tiver com que cortar, morde com os dentes. Se não der certo, faz greve de fome até morrer. Juiz, procurador e advogado negociaram longamente. Por fim, o juiz emitiu um alvará, ordenando que ela seja transferida para o presídio feminino. Não voltará ao DOPS. Assinou na frente de todos. Só então ela se acalmou e concordou em ser conduzida para o camburão. De novo está só no camburão. Percebe que é o mesmo que a trouxe e se inquieta. Passa a observar o trajeto pela grade de ventilação. Vê aterrorizada entrarem pelo mesmo portão através do qual haviam saído para o tribunal. O camburão para. A porta se abre. O torturador diz sorrindo... Eu disse que você ia voltar para mim, não disse? Vem, Benzinho, vamos brincar um pouco. Ele agarra pelas canelas e arrasta para fora. Os outros em volta riem. Pode ficar com o microfone. Ou seja, esse título romântico, de romântico nada tem, né? Todas as narrativas foram inspiradas em episódios que você ouviu ou teve alguma que você viveu, testemunhou?
Sempre tem que ter um ponto de partida, mas tem muita invenção. Tem muita coisa que surge de outras vivências. É interessante um escritor assim, já com mais idade como eu, ele acumula muita coisa que está lá dentro e ela vai surgindo na hora que ele escreve, né? Mas eu sempre tenho que ter um ponto de partida. Agora, você tem um conto, por exemplo, chamado Cádiz. É Cádiz ou Cádiz que fala? Cádiz. Cádiz é. Para um dirigente comunista. Que aí, mais uma vez, aparece a tradição judaica ligada a uma questão política, né? Você poderia contar um pouquinho sobre esse conto? Esse conto é a história de um militante comunista que morre e ele pede para ser enterrado no cemitério judeu. Coisa que, para um comunista, já é meio estranho, né? Esse negócio de religião, rito, né? O comunista, ele é um materialista, né? E aí o amigo dele telefona para um rabino, que é um rabino de esquerda, que também tem um rabino de esquerda, e esse rabino é que vai oficiar lá no enterro. Então é uma história engraçada, na verdade, e neste caso é praticamente como aconteceu. Me contaram um episódio e eu... Aí quase não tive que inventar nada. Inventei muito pouco. Essa que é a história. E você também tem alguns contos que ironizam muito as discussões dos dirigentes, militantes comunistas, né? Tem uma cena em que eles estão reunidos discutindo, enquanto o Paulo está comendo lá fora, eles discutindo questões ideológicas, questões de posicionamento do partido, que parecem, à luz do tempo, parece um pouco, assim, nossa, mas eles estavam envolvidos em questões dessa natureza e o país estava se desmilinguindo e sucumbindo ao sistema de repressão, né? Então, enquanto o outro fica lá ouvindo a Rádio Tirana. Rádio Tirana era a rádio da Albânia, né? Regime comunista da Albânia, que era um dos regimes mais fechados, na verdade, dos mais radicais em relação à modernidade, né? Eu acho que há uma fase na história, digamos, tanto da utopia socialista como do próprio socialismo no geral, há uma fase que realmente ela é, como eu diria, é absolutamente cômica, né? Aquela fase em que, por exemplo, militantes aqui no Brasil consideravam que a Albânia era a luz dos povos, por exemplo. E depois vai se descobrir que aquilo era um castelo de cartas prestes a ruir, né? Então, eu acho que eu pego um pouco essa fase e isso vai aparecer através do tratamento irônico de alguns episódios, né? Eu acho que é por aí que a coisa vai. Falando em ironia em relação ao meio ao qual você mesmo pertenceu, você publica depois deste livro de contos um romance chamado Alice, né? Que é um policial. É um policial. É um policial que se passa no meio universitário, com um crime, vamos dizer assim, cometido com toda a sofisticação do saber científico e do desenvolvimento tecnológico que só uma universidade com um centro de pesquisas de física pode proporcionar, né? Então, como é que dá essa primeira narrativa em que você se propõe, pelo menos me parece isso, porque no livro, no Você Vai Voltar Para Mim, todos os textos são deflagrados por algum elemento da realidade e da realidade política. Aqui é um livro em que você se propõe sair desse processo de criação, fazer um romance policial que tem a ver com uma experiência pessoal, porque tem uma coisa do mundo universitário com suas intrigas, vinganças, mesquinharias, etc. e tal. Mas aí é um livro, uma narrativa que me parece totalmente ficcional e com esse andamento, né, da investigação policial. Como é que surgiu esse livro? Foi uma espécie de intervalo na sua obra em que você se permitiu fazer um livro mais... Embora haja um crime, etc., um livro mais leve, um livro de ficção, mais que entretém. Nos últimos, digamos, lá pelos anos 70, 80, eu me tornei um voraz leitor de novelas policiais, né? Em que eu era correspondente internacional e também trabalhava na imprensa alternativa, eu viajava muito.
E quem viaja muito, lê muito romance policial, porque é o material ideal para você ler no aeroporto, quando o avião está atrasado, essas coisas todas. Então, eu era um voraz leitor de novelas policiais, e é um gênero, principalmente os escritores americanos, é um gênero muito interessante do ponto de vista da qualidade da escrita, porque os americanos são muito irônicos, e é uma escrita muito expressiva, também econômica, né? Essa ideia surgiu mais ou menos na época que eu escrevi o Kafka, até um pouco antes, e quis escrever uma novela policial. E, na verdade, eu criei aí uma figura de um detetive que depois eu usei numa outra novelinha que se chama Matar no Presidente, que é uma espécie de paródia política, que foi publicada como um folhetim num jornal do ABC, ABCD Jornal. E eu tenho uma outra novela em que aparece o mesmo detetive que não foi publicada ainda. Eu escrevi já faz uns 4 anos, está lá esperando publicação. Então, é uma coisa que não só eu gosto de fazer, como eu pretendo continuar. Porque não é uma modalidade muito apreciada pelos grandes escritos de literatura, mas ela tem seus méritos. Você vê, agora eu li os três romances, 3 ou 4, do Leonardo Padura, os 3 policiais dele, não sei se você leu. Eu só li O Homem que Amava os Cachorros, é. Que é um livro que também tem elementos policiais, os outros, mas ele é escritor policial antes disso. É, né? Ele era um escritor de novelas policiais, né? Mas as novelas policiais dele são muito boas, especialmente o que eu acabei de ler agora, chamado Máscaras, é de grande qualidade literária. Aliás, elas trazem já, justamente como o pano de fundo é Cuba, trazem aquele tratamento irônico do comunismo cubano, um tratamento crítico, irônico, e muito interessante também do comunismo cubano. E daí você falou que estava lendo esse livro agora, porque é um autor que você admira, é isso? O Padura? Eu gosto muito. Eu me cansei um pouco das novelas policiais. Se tornou para mim já uma... Mas esses eu resolvi ler porque eu tinha lido O Homem que Amava Cachorros e gostei muito. Você, né? Gostou muito, Rodrigo? Eu ia te perguntar justamente isso. Sim, gostei muito. Esse livro é uma coisa impressionante. Assim, é um livro enorme que você lê alucinadamente, porque é um livro que tem como trama, vamos dizer, o assassinato do Trotsky. Né? E tem a ver com o assassino do Trotsky, que é depois se refugia em Cuba. Enfim, é uma história que é contada de uma maneira... que vai postergando a revelação de identidades e fatos e culmina aí numa narrativa do assassinato do próprio Trotsky, que, se não me engano, tem 3 narrativas diferentes, né? Duas ou 3, me lembro agora. O assassinato é narrado de diferentes ângulos, por diferentes personagens. É uma coisa... É um tour de force, como diriam os franceses. Né? Eu acho que... É uma coisa narrativa, uma potência narrativa. Esse livro, para mim, é o que melhor retrata a fase antitrotskista do stalinismo, como aquilo tinha se tornado uma operação quase que de máfia, né? Como é que eles partem para liquidar os líderes trotskistas na Espanha e depois o próprio Trotsky. Você teve militância partidária, em grupos clandestinos, na época que a sua irmã desapareceu? Como é que foi a sua participação? Bom, eu tive uma militância no movimento sionista socialista. Cheguei a morar num kibbutz em Israel. Nesse movimento, eu tive uma formação política bastante densa, porque era na minha época, esse movimento do Brasil, ele era, digamos, basicamente marxista. Ele era bastante ortodoxo nessa questão, né? Então, eu tive uma formação nessa linha. Quando eu voltei de Israel, depois de algum tempo, eu militei no Partido dos Trabalhadores. E lá eu... mas nunca fiz carreira política, não. Eu trabalhava em várias capacidades, né, como se diz. Cheguei a editar o boletim do partido um período, fui assessor do Lula em outro período, depois eu fui assessor na presidência. E me identifiquei muito com o Partido dos Trabalhadores, que para mim era como se fosse uma continuação daquele ideal socialista que
que não tinha dado certo em Israel, entende? Então era uma... Então eu tenho realmente... No jornalismo também, eu sempre... A maior parte da minha atividade jornalística foi na imprensa alternativa, que era uma imprensa militante. E uma outra parte na imprensa estrangeira, uma parte muito menor na imprensa tradicional brasileira, na qual eu sou meio visto como um cara meio intransigente, meio radical, entende? Então... Como é que você vê a situação atual do PT? Como é que você tem visto isso? Porque fica à vontade para, se você não quiser perguntar isso, é gravado, tudo. Eu entrevistei recentemente o Radwan Nassar, para a revista Cult, uma edição que está nas bancas agora, e ele é uma pessoa que fala pouco, e ele é assim, ele é bastante claro, assim, ele é um... ele é favorável à reeleição do Lula e acha que houve uma série de erros, mas ele persiste acreditando nos valores do PT e no projeto do PT. Tal. Você, em relação a isso, continua acreditando, se desiludiu? Como é que você vê a situação atual do Brasil? E a gente fala num dia em que a chapa da Dilma e do Temer não foi cassada, mas por uma margem pequena de votos no Tribunal Superior Eleitoral. Olha, a minha visão é a seguinte, o panorama ele é de uma extrema complexidade e com elementos inusitados. E a combinação deles, ou a descombinação, também é inusitada. Agora, para focar no essencial, assim, o enfoque tem que ser político, não moralista, nem... é basicamente político. E, no fundo de tudo, sempre existiu aqui uma luta de classes. Quando Lula chega ao poder, há uma subversão de toda uma história de domínio das classes que detêm o poder econômico. Depois de dois mandatos do Lula e um mandato da Dilma e um eventual segundo mandato da Dilma, viria naturalmente uma nova eleição do Lula com mais dois mandatos. Isso estabelecia no Brasil um período longuíssimo de uma alternativa que não era das classes dominantes. Então, isso precisava ser cortado. Então, o que houve no Brasil foi, de fato, um golpe para cortar isso. Um golpe parlamentar, mas é um golpe. Agora, o objetivo principal desse golpe era, portanto, estratégico. Agora, na hora em que ele se materializa, eu faço um pouco a comparação com aquela... Eu pego uma categoria da epidemia da AIDS. Não sei se vocês chegaram a viver aquele período. Lá se criou uma expressão que chamava de infecções oportunísticas. O sujeito que tinha AIDS, ele não morria de AIDS, ele morria de infecções oportunísticas que se valiam da perda de imunidade que o corpo dele tinha. Morria de tuberculose, morria disso, um monte de coisa. Então, houve um ataque oportunístico ao poder. O agronegócio querendo acabar com as demarcações indígenas, querendo acabar com a exigência... Querendo não, acabando já, com a exigência de licenciamento ambiental no campo... O pessoal dos portos ampliando concessões, em todos os setores das políticas públicas houve ataques oportunísticas de grupos de interesses. Né? Isso é o que nós estamos vivendo agora. Né? Mas você acha que esses ataques aconteceram também durante as gestões do PT ou não? Como? Você acha que esses ataques oportunistas também aconteceram durante a gestão do PT ou você acha não, que só agora? Não, eu acho que durante a gestão do PT, o que aconteceu foi uma acomodação do PT aos grandes grupos do poder. O PT se acomodou com o agronegócio, se acomodou com o setor financeiro, né? Para criar um espaço de sobrevivência para suas políticas públicas, que acabaram sendo políticas públicas pontuais, importantes, né? Quer dizer, houve uma pactuação com os donos do poder. Né? E aí eu acho que houve... Alguns vão dizer, não era o que dava para fazer. Outros vão dizer, não era por aí. Agora, o que interessa, na minha opinião, é o seguinte, que eu acho que o PT, ele
menosprezou o tempo todo a questão da hegemonia política. Quer dizer, você ter o poder político é uma coisa, ter hegemonia política é outra. Então, o PT chegou ao poder, mas ele nunca construiu uma hegemonia política. Ele nunca se dedicou a construir meios de comunicação amplos, nunca entrou num debate ideológico mais amplo para ganhar os corações e a mente da classe média. E quando vem a crise do Lava Jato, ele sofre uma derrota acachapante no campo da hegemonia. Então, o PT hoje, para mim, é uma fera ferida. Uma fera ferida. Agora, como a crise tem outras componentes importantíssimas e ela atingiu o sistema todo, então, quase que o jogo começa do zero de novo, entende? Aí eu já estou meio que avançando coisas, nas coisas ainda não pensei muito bem, mas eu acho que... Porque você perguntou, você votaria no PT de novo? Não perguntei isso, perguntei o que você achava. Se você disse que perguntou ao Nassar, né? Não perguntei, não, nem ao Raduan, o Raduan falou que gostaria que o Lula... É algo assim, mas, Mas assim, eu não faço essa pergunta tão taxativa, eu queria só a sua impressão sobre o que está acontecendo. Você deu uma bela imagem, assim, da questão política e toda a complexidade que o quadro tem. Mas se você quiser avançar um pouco no que você acha que vai acontecer... Olha, eu precisava dizer mais uma coisa que eu senti. Depois que eu me tornei ficcionista e passei a usar esse boné de escritor... Ou chapéu, né? Você tem aquele chapéu também para situações mais elegantes, assim. E principalmente depois que eu me dei também uma certa consciência mais aguda da finitude da vida, ou seja, quantos anos eu tenho pela frente? Eu resolvi não esquentar tanto a cabeça com a política para poder utilizá-la na minha criação literária. Então, eu hoje... Entendi. Voltando para a criação literária, você escreveu uma espécie de posca chamado Os Visitantes, que é seu livro mais recente, salvo engano meu. É o mais recente, né? Ano passado. Os Visitantes é um livro muito interessante, de alguma maneira pressupõe a leitura do K. É sobre ele que eu gostaria que você falasse um pouquinho agora. Da onde surge este livro aqui, que é dividido em capítulos, cada um deles dedicado a um ou mais visitantes que são uma espécie de fantasmas que assolam o escritor? Bom, esse livro, Os Visitantes, ele tem várias inspirações, né? A primeira é porque, depois da publicação do K, aconteceram algumas coisas realmente inacreditáveis, né? Por exemplo, uma delas. O último capítulo do K é uma carta de um militante político a um outro que está na Europa, exilado, reclamando contra certas decisões que ele tomou, principalmente por não ter... várias decisões. É uma crítica que ele faz à luta armada através da carta que ele manda a esse companheiro que está exilado. Bom, depois que saiu o K, eu fui procurado por militantes políticos dessa organização, dizendo que, puxa vida, essa carta, nós sabíamos que essa carta existia, mas como é que ela chegou até você? E, no entanto, essa carta eu inventei, da primeira à última linha. Entende? Então, essa é uma coisa realmente... Entende? Então, houve vários episódios desse tipo, entende? E houve também um amigo meu, que é ele é pesquisador do Museu do Holocausto, em Jerusalém, um brasileiro, aliás, que me chamou a atenção por uma passagem do K que ele disse que está errada. É uma passagem em que eu digo que até os nazistas escreviam o nome de todas as pessoas que matavam. Né? E isso foi para, digamos, enfatizar a crueldade dos desaparecimentos no Brasil. Ele diz, não, dos tantos milhões que desapareceram no Holocausto, só se sabe, realmente, eles só registravam uns... Eu acho que ele fala 3 milhões... Algumas centenas de milhares, né? Na verdade, os nazistas só escreviam direitinho no livro
os nomes daqueles que iam para os trabalhos forçados. Porque o trabalho forçado era uma operação industrial e econômica. Eles iam trabalhar nas empresas alemãs que pagavam o salário deles à SS. Né? Eles trabalhavam como escravos e o dinheiro daquele salário estipulado pela SS ia para a SS, que era uma espécie de Estado alemão paralelo. Né? Era o verdadeiro Estado alemão na época. E por isso era preciso escrever o nome deles direitinho, o dia que entrava, o dia que morria, da baixa. Tudo era aquele estilo alemão, contabilidade precisa. Né? Mas a massa dos judeus, eles desciam dos trens e iam direto para as camas. Não tinha tempo nem de escrever, nem de nada. Entende? Então ele me chamou a atenção para esse erro. E aí é que, na verdade, veio a ideia de corrigir esse erro e também... Aí foram surgidos os visitantes. Inclusive, a primeira visitante é uma sobrevivente do Holocausto que aponta a mão para o escritor e diz que está tudo errado e tal, e tal. E aí vieram os outros. Ou seja, esses visitantes também são ficcionais, mas inspirados, de alguma também. Maneira, em algumas repercussões que houve do K. É isso? É, teve um outro militante que... reclamou, me mandou um e-mail reclamando que eu retrato um episódio no livro de um militante que entregou mais de 30 e nem precisou ser torturado e tal, só de medo já foi entregando e tal. E ele disse que, olha, pelos elementos que você escreve, dá para identificar que sou eu. E ficou muito ruim, porque os meus amigos... me identificaram nisso e realmente eu fiquei muito chateado, porque realmente foi uma coisa que eu fui imprudente, fui... E na verdade não foi do jeito realmente... Enfim, também isso me levou... Então há vários episódios provocados pelo K, episódios reais que me levaram a escrever esse livro. A outra fonte de inspiração foi que eu senti, embora, como você disse, o K tenha tido um grande impacto, mas, ao mesmo tempo, ele não foi lá muito paparicado pela grande imprensa, sabe? Ele teve um grande impacto nos meios que realmente viveram a ditadura e sofreram com a ditadura. Mas os prêmios literários, todo mundo foi muito noticiado. Teve uma... Nas discussões dentro dos prêmios literários, o livro foi muito valorizado. Não sei se ganhou algum prêmio, mas, de qualquer maneira, foi discutido. Às vezes um livro não ganha um prêmio literário importante, mas ele é muito debatido ali. Ele foi finalista de vários filmes. Não ganhou nenhum, mas foi finalista. Mas isso... E o fato de ter sido finalista, eu sei que repercutiu muito, porque não é que ele simplesmente foi mais um, não foi um número entre os finalistas, foi um livro que dividiu a opinião, não dividiu a opinião entre os críticos no sentido da qualidade, mas assim, por comparação com obras de autores que estavam já com uma, talvez com uma trajetória literária maior, já que você era um estreante... Acabaram, os júris ficaram divididos entre o seu livro e outros ali. Enfim, isso repercutiu bastante também. Mas aí você estava meio insatisfeito com isso, né? Você daí ia falando de interromper. Eu tive uma certa insatisfação, mas talvez foi uma coisa que acabou sendo muito mais também um recurso narrativo. Porque aí eu... Quer dizer, depois que eu escrevi o K, depois eu também fui ficando meio esperto e descobrindo que você tem recursos narrativos. Porque o K, como eu disse, ele baixou o espírito a escrever. Mas depois vem a técnica, é um pouco o recurso narrativo. Quer dizer, porque se eu não tivesse criado essa ideia da insatisfação do escritor, os visitantes não teriam continuidade, né? Então é esse recurso que dá continuidade. Né? Perfeito. Já falamos aqui, e vamos continuar falando, sobre todos os livros do Bernardo Kuczynski. Todos não, tem um que você não falou. Ah, então é porque... Não, todos não, porque ele tem vários livros sobre jornalismo. Faltou qual? Esse saiu esse ano. Ah, Imigrantes e Mascates, é verdade. Então vamos lá. Antes de abrir para perguntas, que livro é este? Sobre o que é, qual é a... O que são os Imigrantes e Mascates? É para público infantil juvenil, é isso? Não, esse foi um pedido da Companhia das Letras, que eles têm uma coleção que chama Memória e História, Infanto e Juvenil.
E, na verdade, eu conto um pouco a história do meu pai, da vinda dele para o Brasil, da minha infância, como é que era São Paulo na época da minha infância, e como é que era a vida desses imigrantes que vinham da Europa e iam trabalhar como mascates. Né? Então, e é um livrinho que eu gostei de escrever, e saiu este ano. Este ano? É, este ano, né? Esse é o último. Ano passado. Saiu no ano passado. É lindo o livro. E a ilustração de quem que é? Da Maria Eugênia, que é uma ilustradora também com uma obra... É interessante que é um livro supostamente infantil juvenil, mas os adultos gostam muito de ler. E é uma história sobre São Paulo também, de alguma maneira. E eu não entendi também o conceito de infantil juvenil, para mim, não está claro até hoje. Até porque uma criança de 3 anos julgar um rapaz de 14 anos vão ter uma vida, vamos dizer, uma tela mental bem diferente. Então, corrigindo, né? Agora sim falamos sobre todos os livros, as obras literárias do Bernardo Kuczynski. Então, se vocês quiserem fazer perguntas, por favor, questões? Ali tem uma moça querendo perguntar. Sim? Tem uma, duas, quem mais tem? Três, vamos lá. Microfones, por favor. Oi, Bernardo. Eu queria perguntar, o K saiu pela Expressão Popular, que é uma editora, que não é uma grande editora, mas é uma editora de esquerda, conhecida, né, e considerada. Eu queria saber por que saiu... pela Expressão Popular. Você se dirigiu a grandes editoras como a Companhia das Letras ou a Kozak Naif antes? Como se deu isso? Por que que só depois as grandes prestaram atenção no K? Exatamente. Eu apresentei o livro para umas 4 editoras, manuscrito. O Jacob Ginsburg, da Perspectiva, gostou do livro, mas disse que só poderia publicar no outro ano e teria que ter algum aporte financeiro para ele publicar. A Boitempo ficou cozinhando e teve uma outra editora que eu submeti, que eu não me lembro qual é. E aí eu mandei para o Alípio Freire, que foi, inclusive, amigo da minha irmã, militar na minha organização, e ele é o guru lá dessa Expressão Popular. Aliás, um outro amigo meu, o Flammarion, falou, sabe uma coisa? Por que você não publica pela Expressão Popular? É uma editora pequena, militante, mas ela tem muita capilaridade e tal. Aí eu mandei para o Alípio recebeu na quarta, na sexta ele já falou, atropelou lá a programação deles e resolveram publicar. Então, foi assim. Não foi porque eu procurei deliberadamente uma editora que fosse engajada e militante. Também procurei outras, mas as outras bobearam. Vou dizer, hoje elas sabem que bobearam, né? Então, foi isso. Sua pergunta, por favor. Bom dia. No começo do K, você faz uma citação falando, caro leitor, tudo neste livro é invenção, mas quase tudo aconteceu. Eu queria saber assim, se você poderia se aprofundar um pouco mais nessa questão desse jogo, desse pacto que tem com o leitor, já que muitos leitores sabem da sua história, da história da sua irmã, nesse sentido. Esse jogo de o que é real, o que não é real. Bom, essencialmente, não só a história aconteceu, como os episódios específicos do livro que contam também aconteceram. Agora, eu acho que a invenção ela está na forma de tratamento, né? Eu acho que, não sei, o Manuel aqui deve entender disso melhor que eu, mas eu já ouvi alguns críticos falarem de um, não é um gênero, mas um tipo de narrativa que eles chamam, acho que, de testemunhal ou auto... Atualmente se fala muito em autoficção. Autoficção. O livro do Julian Fuchs, por exemplo, A Resistência, seria um livro de autoficção, em que você conta um livro com um andamento ficcional, uma história real,
mas com todas a, assumindo toda, todo o caráter relativo de, uma, de um relato, assim, com, se permitindo colocar em questão seus próprios, a sua própria memória, suas próprias premissas. É, eu acho que é por aí um pouco, é uma autoficção. Inclusive, atualmente, eu estou muito imbuído nisso, porque eu estou trabalhando dentro de um horizonte de tempo que eu já tenho como limitado. Então, eu estou muito mais preocupado nas coisas da minha vida, de que eu quero trazer à tona, do que ficar contando historinhas de outros. Já. Quer dizer, entende? Eu estou nessa fase... Hoje, realmente, eu estou na fase da autoficção. E que é difícil. Porque o K foi assim, espontâneo. Né? Mas quando você faz deliberadamente, é difícil. Microfone. Microfone. Ali, dá, ali, está lá o microfone. Não, eu só tava, pra, o, a carta foi inventada. A carta foi inventada, é. E o cachorrinho também. Não, cachorrinho não. Cachorrinho não. Não. Ah, bom, o episódio, sim. O episódio é inventado. Mas, por exemplo, aquela carta final que eu contei para aqui para vocês era totalmente inventada. Né? Tem algumas outras coisas que são inventadas também. Esse episódio com a cadela, que é um episódio também importante. A cadela existiu, mas o episódio é inventado, totalmente inventado. Alguns diálogos do Fleury com... Os asseclas deles são diálogos inventados. Então, tem muita invenção. É que eu percebi também que esses episódios inventados parece que dão voz a outros personagens que você não teria acesso, né? Como no caso dos torturadores. Então, eu acho que... São essas partes que são inventadas? Eu poderia interpretar dessa forma? A invenção faz... Porque, veja, embora o fato essencial seja real e fatos específicos também, nós estamos no universo da ficção, de uma criação literária. Então, nessa criação literária, você tem que tecer relações, e quando você não as tem... ou não quer fazer de modo factual, você faz de modo literário. Você inventa diálogo, você cria situações, entende? Acho que é um pouco por aí. É interessante, como é que você chama? Camila, você citou a frase que está no K, né? No começo do K. Não sei se você já teve a oportunidade de ler Os Visitantes, mas tem uma das epígrafes. No começo do livro, há epígrafes de dois autores... Dois autores, não. Uma epígrafe extraída do Gênesis e outra do escritor... que escrevia em hebraico, o Agnon, né? O Agnon escrevia em hebraico. O Agnon. E depois você vira, tem o índice e tal, e depois vem uma frase, que não é exatamente uma epígrafe, é como se fosse uma dedicatória. Está aqui. Tudo aqui é invenção, mas quase tudo aconteceu. Ou seja, Os Visitantes também estabelece ou retoma esse pacto ficcional... em que assim, a ficcionalidade existe, mas ela não é uma ficcionalidade com uma intenção de produzir um enredo absolutamente fictício. Né? Ela tem um vínculo, um atrito, se tangencia com uma realidade vivida, tem esse pressuposto, né? Tem esse pressuposto de verdade. Acho que a ideia, talvez, da autoficção é que tem um pressuposto de verdade, embora não tenha um tratamento jornalístico, historiográfico, documental. Né? Mas tem um pressuposto de verdade. Tem um pressuposto de factual. É. Um pressuposto factual, mas o território é o território literário. Perfeito. A sua pergunta? A minha pergunta, o foco hoje é a escrita literária, a sua escrita literária. E já passamos por uma diversidade de, vamos chamar de gêneros, né? Porque é uma ficção documental, uma narrativa inteira, contos, agora infanto-juvenil. Mas a minha pergunta diz respeito à sua vida com a escrita, porque a escrita jornalística é uma, a escrita acadêmica é outra, e agora a escrita literária. Será que você poderia falar um pouquinho do que você viveu da passagem de uma escrita, dessas três escritas na sua vida? Bom, para...
Vamos começar pela acadêmica, que é a resposta mais fácil. Eu nunca encampei a escrita acadêmica. Nunca. O modo de pensar acadêmico nunca foi o meu modo de pensar assim. Eu até fingi várias vezes, né? Mas eu acho que eu sinto que o modo acadêmico ele amarra muito, né? Eu sou mais, o meu modo é ensaístico, né? Então, mesmo na academia, os meus textos que eu escrevia na academia, por necessidade, eram essencialmente ensaísticos, né? Aquele em que você não precisa dar a fonte de cada afirmação, citar de onde veio aquela coisa, você fala mais livremente. A escrita jornalística, ela me marcou muito, eu acho que ela está presente na escrita literária também, porque a escrita jornalística ela tem que ter os atributos da clareza, da concisão, da hierarquização das questões, da não repetição. E isso me ajuda muito na escrita literária, mas também prejudica. Prejudica, porque às vezes, por exemplo, agora eu estou lendo um livro do João Ubaldo Ribeiro, o Albatroz, né? O Albatroz Azul, que chama. E ele derrama palavras, se repete, derrama adjetivos, e é um derrame de palavras, né? Eu não gosto, né? Estou lendo até porque eu quero um pouco mergulhar mais na língua portuguesa, mas o meu estilo não é esse, mas devia ser um pouco mais para esse lado, mas não é. Eu não consigo ser mais flexível, né? Eu deveria até ser mais flexível na escrita, né? Mas eu acho que a tradição jornalística ainda me prende muito, né? Eu sou racional demais ao escrever, isso que eu quero dizer. Eu sou racional demais. E eu acho que a racionalidade ela amarra um pouco a criação literária, né? Eu aprendi muito ultimamente nessa busca de um caminho melhor na escrita, aprendi muito com o José Lins do Rego. Que aí eu vejo uma escrita que ela é exuberante, muito expressiva, mas ela não se derrama em palavras inúteis, né? É muito interessante. Acho que é a medida certa, o José Lins do Rego. Não sei o que você acha disso. Não, é uma bela definição do Zé Lins, né? Que é um autor muito pouco discutido hoje em dia, né? Desse período as pessoas falam muito mais do Graciliano Ramos, menos do Zé Lins do Rego, assim como da Raquel de Queiroz, mas é uma definição muito, muito precisa, assim, que você deu dele. Interessantíssimo. Mais perguntas? Alguém tem mais questões? Não? Eu gostaria de perguntar Pois não. Desculpe. Se alguém enquanto ele estiver respondendo, tiver alguma questão, levanta a mão, por favor, para o microfone seguir na sequência. Tá bom? Alguém tem mais depois? Ô Bernardo. Sim. Tá. Não, eu queria. O que eu vou fazer não é nenhuma pergunta, é um pensamento que eu tenho feito. A luta contra a ditadura, especificamente, foi uma luta contra a obscuridade, o obscurantismo. Não é verdade? Essa luta é secular, né? E no Brasil a elite sempre abafou muito a nossa luta contra isso. Quem tem know-how nessa luta contra o obscurantismo são vários grupos sociais, entre eles os judeus. Os judeus que sofrem uma coisa chamada antissemitismo, que é quase que um DOPS permanente, né? Ok? Simbolicamente, hoje, se a gente for olhar para trás, de todos os desaparecidos, salta a sua irmã, através da sua obra, e o Vladimir Herzog, ambos judeus. Então, terem virado o símbolo da luta contra a obscuridade e serem judeus, você vê nisso, eu estou sonhando muito, eu vejo uma certa ligação nisso, que é como se, por pertencer a um povo, a um grupo social tão perseguido,
Os judeus desenvolveram uma capacidade muito grande de transformar simbolicamente essa luta. Eu estou colocando isso, eu não sei se eu estou viajando ou se isso tem alguma consistência ou não. Não, eu acho que tem, porque você vai perceber que, por exemplo, nos Estados Unidos, na Inglaterra, onde existem comunidades judaicas grandes, é notório o fato de que as comunidades judaicas quase que maciçamente votam no campo democrático. Na Inglaterra, por exemplo, nos Estados Unidos também. Então, existe essa, uma sensibilidade judaica especial em relação à opressão. Né? Agora, o meu pai, por exemplo, era desse tipo. Né? Ele não só já vinha dessa luta na Polônia, mas ele era um humanista, né? Quer dizer, humanista no sentido mais geral, contra o racismo, contra o dogma, contra a discriminação racial, de gênero, fosse o que fosse, entende? Então, eu não diria que é um... É muito difícil generalizar, né? Até porque os povos também passam por fases e períodos, né? Diferentes, né? Mas há uma... Eu acredito que há uma vocação libertária no povo judeu, né? Que hoje está um pouco em baixa, eu diria. Especialmente em Israel, está um pouco em baixa, mas há essa vocação, entende? Por favor. Minha pergunta é sobre K. Quando você estava falando das motivações que te levaram a escrever, foi mencionada aqui a culpa do próprio K, do próprio pai. Mas aí você falou que essa culpa seria mais do escritor do que do próprio pai. Então, qual seria a culpa do escritor? De que maneira ela aparece no personagem K? Olha, o escritor, na época em que tudo isso aconteceu, também estava ainda vestindo a camiseta do jornalismo. Talvez ele pudesse ter sido mais alerta, mais esperto, entende? Ele carrega uma culpa também. Mas, como eu disse, a culpa não é por algo que você fez ou deixou de fazer. É a culpa de ter sobrevivido. Essencialmente, é uma culpa de ter sobrevivido, entende? É isso aí. Interessante isso, porque assim, isso é um tema recorrente, quase um motivo, um topos, né? na literatura dos sobreviventes do Holocausto, né? A culpa de ter sobrevivido. Quando a gente lê o Primo Levi, por exemplo, ele fala o tempo todo assim, do absurdo de ter sobrevivido. E o Primo Levi você cita, né? Assim, mas ao mesmo tempo essa relação com a escrita e com a memória e com a culpa é alguma coisa que se transfere desses relatos dos sobreviventes do Holocausto para o presente dos sobreviventes das ditaduras sul-americanas. Nos Visitantes, você faz uma menção explícita após um encontro com uma personagem, não vou lembrar agora qual é, e quando a personagem sai, um dos seus visitantes, você lembra exatamente do Primo Levi. E fala assim, Primo Levi também precisou escrever para sobreviver enquanto esteve preso. Né? Assim, essa ideia de sobreviver pela escrita... E, aliás, eu ia justamente dizer que o Primo Levi finalmente se suicidou. Há uma controvérsia se ele caiu ou se matou, mas é assentado. Prevalece a ideia de que ele não conseguiu viver como sobrevivente. Entende? Vários sobreviventes do Holocausto se matam anos depois, 20 anos depois, entende? 10, 15 anos depois. Perfeito. Mais alguma questão? Não? Eu gostaria de perguntar uma coisa, assim, até relacionada a isso. Você faz pesquisa para esses livros? Por exemplo, a pesquisa, a questão do Holocausto e desse erro, entre aspas, que você... depois surge uma personagem que fala não era exatamente assim que acontecia com os alemães, etc. e tal, né? Te corrigiu. Você mencionou aqueles dados, você deu elementos históricos no livro que você foi com base na sua experiência ou você tem uma pesquisa feita especificamente para o livro que você está escrevendo, ou, no caso do K? Bom, a gente sempre precisa fazer um pouco de pesquisa, né? Mas
por exemplo, nesse caso dos visitantes, que eu falo do Holocausto, coincidiu, ou talvez foi o que me inspirou, de que eu estive na Alemanha uns 2 anos atrás, até para o lançamento do CA, um evento, e me levaram para visitar um campo de trabalhos forçados que chama Neuengamme, que fica perto de Frankfurt. E esse campo se tornou hoje o centro de pesquisa da questão do trabalho forçado durante o nazismo. Além de que ele era, em si mesmo, um dos principais campos de trabalho forçado durante o nazismo. Ele foi construído, ele foi erguido primeiro para aproveitar instalações de uma cerâmica para produzir blocos para a reforma do porto de Hamburgo. É em Hamburgo, eu falei Frankfurt, mas é Hamburgo. E, então, lá eu mergulhei nessa questão do trabalho forçado, como é que era o sistema, que na verdade, tudo era pago para o SS, os números, entende? Então, eu acho que no meu trabalho, entram muito mais coisas que, de alguma maneira, eu vivi do que realmente uma pesquisa fria na internet ou nos livros, entende? Mas você sempre precisa fazer um pouco de pesquisa para confirmar datas, nomes, detalhes. Entende? E no caso da técnica de assassinato aqui do Alice, do romance Alice, isso aí foi, é uma reminiscência do seu tempo de física, de faculdade? É, em parte é e também... Não vou contar, tá? Porque é um romance policial. Mas também foi suscitado por um episódio específico, que foi o assassinato de um russo lá em Londres, através dessa substância química. Enfim, eu misturei várias coisas aí. Mas eu tive que fazer um pouco de pesquisa, realmente, devido ao aspecto científico, né? Ainda nesse livro, a ironia com relação ao meio acadêmico foi uma coisa que você viveu, assim? Melhor, a ironia em relação ao meio acadêmico, as intrigas, rivalidades, desejos destrutivos, invejas viscerais, assim, é algo que você tematizou ficcionalmente, porque você chegou a viver isso? Porque você tem uma vivência na Universidade de São Paulo, né? Sim, eu fiquei... Você foi professor lá. Fiquei lá uns 15, 20 anos na universidade. Isso tem a ver com esse ambiente de... E a minha mulher, que está aqui, ela passou a vida inteira na universidade. Então, eu tenho essa vivência e, de fato, eu tenho uma visão muito crítica da universidade brasileira, muito crítica, e isso vai aparecer, né, nessas coisas todas. Muito crítica, né? Principalmente, aliás, isso... vai aparecer no livro da Alice, esse livro, romance policial, em que eu trato da questão dos expurgos que houve na USP na época da ditadura. Né? E eu tenho um pouco a visão de que o principal dano da ditadura à sociedade brasileira foram, na verdade, os grandes expurgos promovidos na universidade. Porque os outros danos, eles foram danos, coisas cruéis, mas, digamos, de efeito temporal, né? Agora, esses expurgos na universidade provocou um dano definitivo. A universidade brasileira nunca mais foi o que ela era naquela época. Então, para vocês terem uma ideia, eles expulsaram da universidade pessoas como Florestan Fernandes, o Tiomo na física, o Schemberg da física, o Paulo Freire, pessoas da área da medicina, da área da infectologia, da área da epidemiologia, todos os grandes condutores, os cérebros da universidade foram expulsos. E ela se tornou, depois daquilo, universidade dos não digo dos medíocres, mas dos menores. E não se recuperou disso até hoje. Foi um dano muito grave, né? Então, foram quase 200 pensadores dessa categoria que foram expulsos das universidades pelos militares, né? Então, isso foi foi uma coisa muito grave, né? Foi uma perda
muito grande, da qual não recuperamos até hoje. E no K, especificamente, você fala muito também de um comportamento vil, né? Assim, moralmente vil, que a universidade teve em relação à sua irmã, né? Ah, sim, sim. Sim, esse episódio da universidade em relação à minha irmã é um episódio que, por mais que eu mergulhe nele, escreva, trata, ainda é inexplicável, né? Aliás, outro dia... Se você pudesse contar o que aconteceu em relação a ela, assim, a minha irmã era uma professora contratada ao Instituto de Química, já com doutorado, e ela desaparece. Todo mundo sabe que foi um sequestro político. Se não sabe no momento, sabe um mês depois, dois meses depois, três meses depois, já era fato notório, já o arcebispo de São Paulo já tinha publicado a lista dos desaparecidos, pouco tempo depois. E, no entanto, a universidade dá curso a um processo de demissão por abandono de função, como se ela tivesse abandonado a universidade. Inclusive, ela tinha um histórico de assiduidade, sempre foi uma pessoa muito assídua, cumpridora de todos os horários, os deveres, tudo. E o Instituto de Química, a congregação que tinha que aprovar aquilo, em última instância, aprovou, sem mais aquela. E é um episódio que realmente inexplicável em muitos aspectos. Mas é o que eu queria dizer, aproveitando essa reunião, agora, recentemente, mexendo nos papéis antigos, eu dei com uma carta da minha irmã, a uma amiga, não sei a quem, acho que a mim, talvez, onde ela fala, ela se queixa de que nos últimos tempos do doutorado dela, o próprio orientador dela tratava ela com certo desprezo. Chegou a duvidar dos resultados de pesquisa dela. Então, veja, essa é uma nova explicação ainda. Então, eu acho que quando coloco em votação a proposta de demissão dela, que todo mundo sabia que foi sequestrada pela ditadura, entra aí um viés meio de um academicismo elitista, né? De uns professores muito importantes que não tinham respeito por ela como pesquisadora. Esse desrespeito... Se não fosse ela, se fosse um outro, um cara, eles não teriam aprovado aquilo. Entende? Você acha que é mais pelo fato de ser mulher, por ser militante política, ou de ser uma pessoa ainda não conhecida no meio? Militante política não, porque ninguém sabia da militância dela. Mulher, talvez, porque na química, você não pode ser química e mulher ao mesmo tempo. Químico tem que ser homem. Isso é uma coisa que, aliás, aparece também numa das cartas dela, em que ela vai pedir emprego, porque ela queria sair da química, justamente por causa desse ambiente meio de desprezo. E, embora ela estivesse qualificada, eles não a empregam porque tinha que ser homem. Porque um químico formado pela USP, num laboratório, normalmente ele vai comandar outros, e para isso tem que ser homem, né? Nem que seja só por isso, tem que ser homem. Agora, a química foi um instituto criado um pouco na tradição alemã, não tradição nazista alemã, mas uma tradição de endeusamento da ciência, enfim, mas ali houve muitas falhas, né? Agora, é preciso dizer que a repressão instalou dentro da reitoria da universidade um organismo de vigilância e de repressão. Ele estava instalado uma assessoria especial de investigação dentro da reitoria da universidade, com a anuência do reitor. A cúpula universitária, ou seja, a reitoria da Universidade de São Paulo, foi cúmplice direta com a ditadura, né? Aceitando a instalação desses aparelhos de vigilância dentro da universidade. Assim como outras cúpulas, assim como o empresariado brasileiro, esse que hoje fez tudo para derrubar a Dilma, esse empresariado esteve muito mais envolvido na implantação da ditadura e do terror do que normalmente se fala. Em geral, a gente culpa os militares. Mas os empresários procuraram os militares, deram dinheiro para eles, fizeram pagamentos por fora,
emprestaram veículos, estimularam, aquele empresário sueco? Como Sim. é que chamava? Você lembra? Boilesen. Boilesen. Mas não foi só ele, não. Vários. Quase todas as grandes empresas brasileiras fizeram vaquinha para que os militares reprimissem as esquerdas brasileiras. E nenhuma dessas empresas até hoje pediu desculpas ao povo brasileiro, exceto a Volkswagen, que fez um acordo, que é parecido com esses acordos de leniência, mas é um acordo que tem outro nome, fez um acordo com o Ministério Público Brasileiro de compensação pela sua participação na ditadura militar. E fez isso por quê? Porque os sindicatos alemães exigiram isso. Senão também não faria. Entende? Então, acho que aí uma outra omissão na história toda, que é essa não se falar, sabe, do papel do empresariado brasileiro. Perfeito. Há mais alguma pergunta para o Bernardo Kuczynski? Se não houver, eu queria fazer uma última pergunta, que é o seguinte: qual é o seu próximo livro? Meu próximo livro é... Eu estou querendo escrever um livro inspirado num grande amigo meu, que foi artista de teatro, Abraão Farc, que teve uma vida trágica. E estou pensando em como que eu escreveria um livro um pouco inspirado na vida dele, mas ainda não sei como é que chego lá. Né? Mas não tem nenhum pronto para sair. Como? Não tem nenhum livro assim que já esteja pronto, que esteja para sair, não. Recente... Pronto para sair tem uma coletânea de contos que já está na Companhia das Letras, que eu espero que saia esse ano. Já tem título que você possa divulgar ou ainda não? O título talvez se chame O Crime do Marinheiro e Outras Histórias. Uhum. Perfeito. E são histórias... Então, tem o mesmo tom do Você Vai Voltar Para Mim ou não? Não, tem de tudo, tem de tudo. Perfeito. Tem até erótica. Tem de tudo, tem judaica, erótica, família, mulher e repressão também. Perfeito. Agradeço muito a presença então do Bernardo Kuczynski. Desculpe, não tinha visto. Pois não, nós temos tempo. Por favor. Eu queria saber do método de trabalho do Bernardo, porque ele tem eternamente uma cadernetinha que em qualquer lugar que ele vá, festa, o que for, ele abre e anota. Então, quantas cadernetinhas você tem ao longo da vida e como é que é essa organização para ir buscar aquela frase para aquele livro? Como é que se dá essa dinâmica? Bom, acho que todo escritor leva uma caderneta no bolso e vai anotando, né? Outro dia eu li um depoimento do Humberto Eco, em que ele descreve como que ele anotava cada detalhe de uma certa cena. Ele estava descrevendo um navio, cada coisinha. Eu não sou tão meticuloso. Eu anoto, às vezes, uma frase, uma coisa, e tenho estado um pouco mais displicente nisso ultimamente. Mas eu já tenho lá umas 80 cadernetas anotadas com cenas, às vezes histórias completas, né? Mas eu não recorro automaticamente a elas. Eu queria dizer, o meu método de criação, por incrível que pareça, ele se dá durante os concertos musicais. Eu vou lá à Sala São Paulo, eu vou ao Municipal, levo um caderno, aí não é uma caderneta, eu levo um caderno um pouco maior, procuro um lugar que tenha um pouco de iluminação. E aí começa o primeiro movimento, o segundo movimento, lá pelo final do segundo movimento, começa a vir a inspiração e eu começo a escrever. Escrever. Aí quando chega em... Aí depois eu escrevo no computador, mas eu nem olho mais o que eu escrevi no caderno, porque eu já meio que criei aquela coisa, entende? Depois eu fiquei pensando por que, que isso acontece. É porque eu acho que o concerto musical é o local do mundo onde você tem a mais absoluta possibilidade de concentração. Ninguém fala nada de que nada é tudo. E não é como ouvir música em casa ou num concerto aberto. Então, é ali que, de repente, vai surgindo. Entende? Então, ultimamente, eu tenho ido aos concertos justamente mais em função de tentar ter inspiração. Entende? E o que você gosta? Quais são os seus compositores preferidos?
Ah, eu sou muito convencional nisso. São os Beethoven, os Brahms, os Bach, os Tchaikovsky, os... Indistintamente, assim, não tem um que você fala assim, esse é Deus. Não. O Stravinsky, por exemplo, tá, varia muito. É? Tudo. Todo o repertório de música clássica eu gosto. Perfeito. Então, agradecendo ao Bernardo Kuczynski e a todos vocês pela presença, eu gostaria de convidá-los para o próximo Segundas Intenções, que vai acontecer na Biblioteca de São Paulo, com o escritor Juliano Garcia Peçanha, no dia 24 de junho, sempre às 11 horas. Em seguida, teremos, como eu disse, João, o Juliano Garcia Peçanha será na Biblioteca de São Paulo, lá no Parque da Juventude. Aqui, na Biblioteca do Parque Vila Lobos, teremos um encontro no dia 8 de julho, com dois escritores, Evandro Afonso Ferreira e Luiz Roberto Guedes. E, ao final de julho, no dia 22, na Biblioteca de São Paulo, novamente, teremos a presença do escritor João Paulo Cuenca. Então, vocês todos estão convidados para as próximas edições do Segundas Intenções, né? Tanto aqui na Biblioteca do Parque Vila Lobos, quanto na Biblioteca de São Paulo. Bernardo, foi um grande prazer poder entrevistá-lo mais uma vez. Não é a primeira, mas certamente foi a mais legal essa, porque deu para fazer, conversar bastante, conhecer bastante do seu trabalho, detalhes do seu processo de criação, com a ajuda do público que fez perguntas ótimas. E muito obrigado. E obrigado a vocês todos.